Muito bom dia, Cidade Verde, são 7 horas mais 7 minutos, 7 mais 7. Eu sou Valdir França e nós estamos começando devagarinho aqui para Gramado. Mais um programa Bom Dia Cidade. É, meus amigos, minhas amigas, começando mais um Bom Dia Cidade aqui para Gramado nesta terça-feira. Terça-feira de 1º de agosto de 2017. E cá estamos, para ficar até as 9, levando muita informação, análise dos fatos e sempre o melhor do sertanejo. Hoje então, terça-feira, e eu digo que de janeiro de hoje, já se passaram assim, ó, 213 dias, faltando 152 para acabar mais um ano em nossas vidas. Hoje, de acordo com o nosso calendário, meus amigos, olhando aqui para as nossas anotações, eu vejo que hoje, em Angola, é dia da assinatura do Memorando de Entendimento para a Paz em Cabinda. Hoje é dia das Forças Armadas. Hoje é aniversário do município de Maquela do Zombola, na África do Sul. É no Brasil, aniversário da cidade de Bauru, São Paulo. Aniversário da cidade de Caxias, no Maranhão. Formosa em Goiás, Piracicaba em São Paulo, Urubitema lá no Ceará e Veranópolis aqui no Rio Grande do Sul. Mas hoje também é dia do poeta de literatura de cordel. Hoje é dia nacional do selo. E de acordo com a Igreja Católica, hoje é dia do Santo Afonso Maria de Ligório. No calendário romano, hoje seria o sexto dia. Hoje seria o dia das calendas de agosto. São sete mais nove. Começando de fato, mais um bom dia aqui pela Gramado. Bom dia, cidade. É, muito bom dia, meus amigos, minhas amigas. Muito bom dia, Edmilson Estopassola. Bom dia, França. Bom dia, ouvintes da nossa querida Gramado FM. Estamos aqui para mais um programa Bom Dia Cidade, levando muita informação, muita música do sertanejo, para que você possa ter esse início de manhã agradável na nossa companhia. Muito bem, agora são 7 horas mais 10 minutos, 7 mais 10. É o Bom Dia começando pela Gramado. E nós vamos abrindo com o trio Parada Dura, as Andorinhas, 7 mais 10 e meio. Gramado FM, bom dia. Ô, seu Juventino, tudo certinho, só um minutinho. E aí, subidor? Bem, graças a Deus, senhora. Ainda tá mais ou menos, mas vai dar até. É, quinta e sexta-feira, né? Depois que começa a dar uma. É, né? Mas aqui vai lá pra sexta-feira, sábado, virar um pouquinho. Antes disso, não, né? É. Ah, não dá pra sair, não dá. Sim. Sim.
Sim. Claro, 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 claro. É. É bravo, tu fica assim bravo, né? É. É. Exato, exatamente. Um abraço, Júlia. Tudo bom, tá? Um abraço, tchau, tchau. Nada ontem, não. É? Não tem nada aqui de notícia. É, nós ouvimos aí então, né? O trio Parada Dura, as Andorinhas, agora são 7 horas mais 13 minutos, 7 mais 13. Bom dia, meus amigos, minhas amigas. Bom dia para você que está do outro lado do rádio, sendo sintonizado aqui conosco, esteja onde estiver, né? Aqui em Gramado, pelo centro, pelos bairros. O pessoal que nos ouve também da mesma forma em Canela, aqueles sintonizados aí, ó, pela internet no gramadofm.com.br, e aqueles aí também que nos ouve através do aplicativo lá dentro do radios.net, o nosso agradecimento. Mas o agradecimento primeiro, né, especial de primeira, é para aquele que nos ouve lá nas alturas, o nosso bom Pai do Céu. Assim,